aqui você encontra muito mais ofertas. Vem pra economia! Alho 15,95, ovos 20 unidades 10,88, cenoura 2,87, chuchu repolho verde ou melancia 1,97, laranja pera, abóbora corte ou beterraba 2,97, aipim, batata doce ou manga palmier 3,97. E tem mais economia! Refresco da fruta 1 litro 3,79, azeite cozinheiro 18,98. Tudo pra você economizar!